Ele pegou e falou bem assim, Angélica, que você pegou e... Eu tava falando bem assim, Angélica, eu fui com a menina mundial, e agora eu vou pegar ela segunda-feira. Você viu quando você vai pegar essa segunda-feira? Agora? Eu não vou nessa igreja, nunca Ele mais. chegou e falou bem assim, que você não vai escutar, que você chamou ele de puta lá, por isso que o pastor de cantor lá. Olha que mentira! O pastor falou assim pra ele, eu estava sentado lá na frente da Virgília, né? Aí ele falou assim, aí ele ficou sentado comigo. Aí eu peguei e entrei pra dentro, aí ele estava sentado de mão pro outro, eu não quero bagunça na porta da igreja. Foi você e na gente ainda, é ele e a gente que foi o seu pau. Não. Aí o pastor falou assim, eu não quero bagunça na porta da igreja. Aí eu falei, tudo bem. Aí eu levantei pra entrar pra dentro e falei, não vou entrar não. Eu falei, eu continuei sentada, ele começou lá dentro. Eu sentei, aí quando o pastor viu, eu falei, assim, o pai vai amar o pastor dele. Mas eu falei pra ele que E pegou assim, que o pastor não deixou ele entrar, por causa disso que você falou que ele era puta, que ele da gente era de zona, que o Matheus vivia em festa de viado em Dourados, aí eu disse que ele não podia mais entrar na igreja por causa eu disso. nunca tive se algum dia eu falei isso do Matheus. E ele falou que quer pegar quando sua mãe estiver junto aí. Nunca falei, ele pode pegar o dia que minha mãe estiver junto. Se eu estiver errado, eu vou pagar, com certeza. Juro por Deus. Eu nunca fiz isso com o Matheus. Nunca na minha vida. E quem falou que ele deu mal da gente foi a mãe. A única coisa que a Sua mãe falou. mãe? Então, A única coisa que a mãe falou A única coisa que a mãe falou que a gente chamou o pastor lá a irmã falou para as pessoas foi lá, pastor, lá na janela, disse que ela estava bêbada. Só que eu fui lá, primeiramente contei pra gente, nem deixei ninguém falando dela. Aí eu contei pra gente, e depois eu conversei, falei mal dela na confiança, não sei o que. Aí ela veio perguntar pra mim, aí foi a mãe que falou mal dela, isso que a mãe falou, né? Aí é com a mãe. sua mãe é o que da igreja? Obreira? É obreira? Por que vocês O que é obreira, gente? Ah, sei lá, não sei como explicar. Por que você nunca mais tem no mundial? No mundial? É chato, né? Eu fui lá limpar, mas lá no culto eu nunca mais fui não. Eu vou conversar com você, pode ter certeza.